Salve rapaziada, o vídeo de hoje é patrocinado pelo UP Gear Booster, um aplicativo muito da hora para você tá dando um up no seu ping aí, para você não ficar com lag, para você não ficar com o jogo travando, não ficar com packet loss no meio da partida, principalmente no meio dos campeonatos, tá ligado? Vocês vão ver aqui no site, o link vai estar aí no primeiro comentário fixado, clicar em baixar, baixou. Assim que baixar, você vai abrir, vai instalar. Dá um install, vai instalar rapidinho. Já era rápido e fácil, rapaziada. Lembrando que ele tem para vários jogos. Dá pra colocar pra LoL, Valorant, Dota, CS, COD, mas no vídeo de hoje a gente vai estar vendo no Fortnite. Vai lá, cria uma conta. Depois de criar uma conta, você vem, seleciona o servidor. Nosso servidor aqui do Brasil vai ser o T-América. Lembrando que acessando pelo link da descrição, ganha 3 dias grátis. Já é só clicar ali, 3 dias grátis. Com um clique, o programa já vai estar boostando o seu jogo. Vai estar calculando a melhor rota para você ficar com o melhor ping possível. Olha no canto essa porra, Doug. Brag da porra, mano. Eminem. Eminem, pera pra. Não tô lembrando o que é. Tinha mina aqui embaixo. Nasceu o bot aqui. Dá pra pegar o cofre. Cara voando. O cara voando aqui. Eu tô olhando os caras. Aqui na minha frente. Vou ficar certo, barretada, né? Tá indo pro bot ali. Tô indo, tô indo. Chegou de carro, dois. Bot lane. 20. Um mano aqui dentro. Do prédio. Tô no raio, velho. Mano, cuidado comigo aqui, viado. É 2-2 isso aqui. Tô ligado, velho. Tem mira pra mim, Diga? Tem. Pera, que eu vou matar um cara aqui, né? Pena aí. Matei. Quer mini? Tô miado, velho. Quem aí, ó? Vai precisar de mais? Não. Mó bosta o bagulho, tô usando isso daí, velho. Carga minha Barret. Tamo lá no solo. Solo, eu acho, velho.
entrar. 200. Sugat, esse cara é... É boludo. O cara era... Ele era pro. É. É, ele era pro. Você aperta C com o dedão? Tem cara aqui ainda. Mataram o bot. Oxe, o bot tava aqui? É porque ele saiu. É que os caras deu tiro. O cara ali em cima. Tá no raio do que nós caiu. Tem dois bots aqui, mas o bot da chave não tá aqui não. Ele tá subindo lá, né? Vou pegar essa tirolesa aqui. Se foda. Ah. 50. Os dois aqui. Demorar, velho. Não é bot, 200. Ai. Não, que isso, bate, porra? Tão me quebrando aqui, velho. Meu Deus, velho. Tem dois comigo aqui, velho. Morreu. Cara, de que escada não saiu, velho. Só uma pergunta aí, velho. Já volto. Ih, velho. Patrick tiltou. Voltei, voltei. Esse mano aqui tá dando a vida. Não quebra mais essa bosta. Tá no gordo. Fica suave. Tá os dois com de vida. Obrigado. Qual tuas config de PC atualmente? Nossa, um PC jogo. E aí, mano? Só vai, esse cara é mó ruim. Vai roubar de primeira essa porra ainda. Vai nem fudendo. Zero mats. Mano, pula. Nossa, eu queria te matar. Eu também achei. Nossa, mas jogar 6-5 anos é muito ruim, velho. Sente lag de FPS em algum momento? Sei lá. Ih, mano, dá chave. Tá dropada lá, mano. Cai na chave lá. Vai lá. Bora, bora jogar Squad, ô Pardal.
chave tá onde, velho? Cadê a chave? Tá dropada lá no meu ping. Aonde? Aqui? Não. Tá mostrando no mapa. Não. Ué, ah, tá. Dei errado. Agora aonde que tá? Não sei. Não, achei. Cara, mano. Te matou. Sei lá. Salve, Augusto. Tô indo ali no cofre. Não tenho vida pra tancar o gás, não. Você não tinha spray? Hum? Você não tinha spray? Tinha, mas já usei já. Fala aí, Pedro. Bora. Isso aí que eu tenho. Tá suave. Não vai passar 5 não? Vou agora. Mas não dá pra passar dentro do carro não, cara? E aí? Pera aí. Dá pra passar o suco dentro do carro? Tá forte. Spamando a porra do mouse, não vai? Tá de ult, Black, sim. Você curte dar uma buzinada? Cara ali. Não. Só um vídeo de fight, mano. Cara na bandeira ali. Cadê? Tem um cara aqui sim, pô. Tem? Aqui, ó. Tem aqui, tá aqui, tá aqui. Matou? Não. Eu caí na box do cara usando o canhão, velho. Tem um metro, velho. Vai estar com maninho aqui. Levando outro ainda, velho. Zerei metros. Ai, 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 tem um cara me olhando. Ai, ai, ai. Ele morreu. Let's go. Vou zerar, velho. Vem cá, vem cá. Certeza pra caralho. Tem cara jumpando, tá? Tô aqui. Falei. Dropei metade. O mano ali morreu, mas não tinha nada não. Tem um cara nessas builds aqui. Obrigado, tá no raizão. Não sei se ele tá no raizão não, mano. Tá quase no raizão. Precisa no metal. Precisa nele. 30. Meu. Dá pra cair. Morreu? Matei. Vou pegar o match dele, mano. Finalizei ele. Não tem um match? Vou estar aqui no raio comigo. Vou pegar 12 de doente aqui. Vai. Ah, achei. Matou? Aham. Tô mandando um. Só tem um. Base, nós tiramos pro mesmo lugar. Toma banho e já volto. Vai lá, pai. Ai. 120. Se cair na moita ainda não leva mais dano, né? O cara pegou a ilha lá, mano. Vem. Não leva. Não tem ainda, caramba, tô? Não. Pegou a bandeira aqui no meio, não? Acho que foi lá na ilha essa bandeira. Não, a ilha já pegou faz tempo, pô. Tu já tá com a 12, não tá? Você falou a 12 de doente? Tá aqui nessa escada aqui, ó. Com a
acabou de pintar essa parede aqui, pelo menos. Tá dentro da casa. Vou botar aqui, fora. 40. Matei um, tem outro comigo aqui. 100. Boa. That's. Porque não pegou. Deixa eu pegar essa MK7 aqui. Lendária. Ela tá muito lenta, mas... Mano, eu só matei esse cara com o taco 12 de doente, porque ele me deu max, velho. Isso que é broxante, literalmente o cara me deu max e morreu pra mim. Onde fica a moto aqui? Cadê? Nossa. Porra, é essa? Que veio foi. Quando você pagou na sua memória RAM, tem a mínima ideia, velho, lá da gringa. Foi alguns dólares aí. Memória RAM que você usa? É aquela lá da gringa lá. DDR5? Não, DDR4. Insano, seu espera aí pros Estados Unidos, seu importe. Morri, velho. Nossa, eu tenho que bater suco. Morremos. Os dois maior. Não, eu não morro não, não morro não. Suco tanca 5? Tanca. Só não tocar quanto suco? 10, né? 10. Tem um mano aí em cima da montanha. 120. Susto, caralho. Esqueci o... Também, o gás, velho. Ah, eu não esqueci, mano. Não tô brincando dando tanto dano assim. É. Cara ali, ó. Subiu aquela rampa agora, deve estar aqui em cima. Vai beber água? Bom. Tem mano aqui dentro, Storm, eu acho. Valeu pelos 14, tamo junto, Storm. Muito obrigado pelo apoio, mano. O cara tá aqui dentro, ele jampou já. Ou ele foi a pé. Obrigado, os exótica. Dá uma jogar com isso aqui mesmo, isso aqui é da hora. Mó prego de procurar ele. Ah, tem mano aqui, ó. Tem um aqui e um na direita aí. Eu já vi, já. 120. Não queria arranjar 26. É a box, Figueira. Correu. Senta. Esse cara, velho. O cego, mano. 60. Cara, velho, que agonia, velho. O cara não faz nada aqui, velho. Ó o cara, velho. O cara não faz nada, velho. Legal. É um maninho, é 1v1. Só mata ele. Atrás de você, não vai dar não. Quebrou. $200, Patrick! Oh my god! Salve, tomei água 1, 2, 3. Tomei água 1, 2, 3. Ah, é verdade, tem que chamar o... Entra aí, Deus, vou jogar uns quadrozinhos aí. Tamo junto, Rerê 200. Que é a mesma bosta de ranked, né? Mesma bosta que ranked, então eu prefiro jogar uma arena. Prefiro jogar uma arena. Sinceramente. Móvel de cal aí? Móvel de cal, não está na... Não está com a privada. Não está com a privada. Entra lá na New York, Edgar. Entro. Alô. Diamond. Aceitei. Tá. The beautiful sea. Quem aceitar mandou convite, não era pra você entrar direto, não? Sei lá. É todo e aí, boa noite, melhorzinho. Fala, mano. Tô sem Pardal? Quem é esse Pardal aí, jogador de Free Fire? É.
Fala, Brian. Você sente lag de FPS?